Salve galera, salve, salve nação, salve, salve você ligado aqui na Cruzeiro Esportes, o seu canal de esportes. Hoje aqui, meu parceiro Hugão abrindo a matéria aqui comigo, beleza, Hugão? Beleza, tranquilo. Saudações celestes pra galera aí da Cruzeiro Esportes aí, uma das maiores páginas do Cruzeiro, sem dúvida nenhuma, na internet. Hugão, hoje, pessoal, aqui noite de autógrafo dos jogadores do Sada Cruzeiro, há também 10 anos do Sada Cruzeiro. E o seguinte, irmão, os caras já estão nos playoffs aí, quartas de finais contra o Canoas, começando sexta-feira no Riachão. Cara, é o seguinte, o Sada Cruzeiro é o maior time de vôlei do mundo e o maior time de vôlei de todos os tempos. Não há time maior nas quadras do que o Cruzeiro, do que o Sada Cruzeiro, assim como não há nos gramados um time maior que o Cruzeiro Esporte Clube em Minas Gerais, certo? Realmente tem que respeitar a história dos caras, são 10 anos, que eles construíram em 10 anos, tem gente que em 100 anos não tem. Então, irmão, realmente é o Cruzeirão cabuloso, mostrando que é quadra, é campo e é futebol americano também chegando. É nóis, galera, vamos ver o que tá pegando aí. Vamos lá. Agora com o técnico Marcelo Mendes, multicampeão aí pelo Cruzeiro. Falava com o Marcelo o seguinte, agora é rumo ao pentacampeonato, Marcelo? Trabalhamos muito forte para tentar o pentacampeonato, não? Eu acho que o time está bem, chegou bem no playoff, chegamos todos os jogadores bem rodados. Acho que vai ser um torneio difícil, mas temos grandes chances de ganhar. Agora o Cruzeiro que classificou em primeiro lugar tem a vantagem de jogar duas partidas em casa, a primeira e a terceira no caso, né? Quão é importante aí o papel da torcida do Cruzeiro que está sempre presente aí nos jogos do Sada? Importantíssimo, não? A torcida do Cruzeiro sempre é um jogador a mais, não? Para nós, sempre estão apoiando nossos jogadores, torcendo por eles e o rendimento aumenta muito quando eles estão aqui. Verdade, Marcelo, só para a gente poder fechar o seguinte, Sada Cruzeiro também agora é futebol americano. Depois que você enjoar de ganhar título aí no vôlei, quem sabe você não vai comandar lá o pessoal da porrada. Não, comandar não conheço muito de futebol americano, sou simplesmente um torcedor. Sucesso, viu, Marcelo? Vamos ganhar esse pelo campeonato. Valeu, obrigado. Leal, cansado, já deu 288 mil autógrafos, assinou livro, a revista dos 10 anos do Cruzeiro. Descansar, porque sábado já tem quartas de final. Sexta-feira. Com certeza, nessa sexta-feira a gente tem playoff, né? Que é outra competição, a gente se está preparando bem. O time Canoa, que é um time que classificou no tal lugar, mas, como falei, é outra competição e eles vão vir lá com tudo. Então a gente tem que estar bem preparado. Mas hoje aqui a gente está fazendo nosso autógrafo, a gente está muito feliz com os torcedores que seguem nosso time. A gente merece que a torcida seja maravilhosa. Gosto muito da gente, então a gente está trabalhando para manter esse sistema com eles. Última pergunta, vão matar aí nos três jogos mesmo? Ah, não sei, cara, jogo jogado, né? Eu acho que não temos que fazer nosso jogo, estamos na temporada, estamos fazendo perfeita, né? Então, concentrar, fazer nosso jogo, que acho que não tem nenhum problema. Valeu, meu querido. Vai descansar e hoje vai descansar é a mão, né? De tanto autógrafo, né? É, descansar um pouquinho, que amanhã tem treino amanhã. É isso aí, valeu, Leal, obrigado. Valeu, abraço. Rumo ao penta agora, William. Deus quiser, né, velho? Tamo no caminho, vamos esperar aí, mas tamo no caminho certo. Sexta-feira agora, se Deus quiser, casa cheia, Canoas, melhor de 5, tentar faturar isso aí nas três primeiras mesmo, e o Cruzeiro sendo mandante em duas delas, né? A ideia é essa, né? O time fez uma fase de classificação quase perfeita, aí buscando exatamente ter um mando de campo, então tem que aproveitar qualquer vantagem que tiver pra conseguir chegar mais uma final. Né? Sucesso, William. Obrigado, um abraço. Galera, noite de autógrafo. Fotógrafos, doutor Gilvan, que coisa boa, né? Hoje, esse ano, time voando nos gramados, vôlei voando nas quadras, futebol americano também agora já começou ganhando, voando também. Que ano bom esse ano de 2017, hein, presidente? É, 2017 parece que o Cruzeiro vai mais uma vez escrever o nome dele na história do futebol mineiro, futebol brasileiro e esporte mundial, né? Que com o vôlei fantástico nós temos, que hoje já fez história no mundo. O time do Cruzeiro, bem formado como está, prometendo títulos para a torcida, entusiasmo da torcida com o elenco de futebol do Cruzeiro. O futebol americano agora chegando para ser mais um esporte de elite no Brasil, com milhões e milhões de
de adeptos, como está acontecendo, mais de 15 milhões de esportistas torcendo pro futebol americano. Eu li há pouco tempo uma carta, a redação no jornal de torcedor do time maior rival nosso, dizendo, cumprimentando isso que está acontecendo no Cruzeiro, do futebol americano, que se o time dele não fizer time de futebol americano, ele vai torcer pro time do Cruzeiro, futebol americano do Cruzeiro. Ou seja, esporte é assim, esporte visa unir as pessoas e só traz coisas a acrescentar na vida do nosso clube. Felizmente as coisas estão correndo bem. Verdade, realmente, maior time USADA. Agora falando de futebol americano, que também é do USADA, doutor Gilvan, esse ano aí, o último ano de mandato do senhor, aposentando, tem caixa para ser o quarterback lá, hein? E a gente ainda está com essa parceria fantástica, conversando com a direção do USADA, para a gente fazer também outra coisa que precisa fazer, que também está evoluindo, está crescendo e hoje está se tornando até exigência obrigatória da legislação brasileira, da lei do Profut, da Conmebol, que é o futebol feminino. Então nós estamos projetando fazer também nesses mesmos moldes dessa parceria vitoriosa com o USADA, o futebol feminino do Cruzeiro. Aí, ó, bacana demais, em primeiro mão. E, inclusive, quando o Cruzeiro falou sobre o lançamento do USADA Cruzeiro Futebol Americano, muita gente já questionou justamente em relação a isso. Por que que não faz o futebol feminino? Aí pensou, o Cruzeiro campeão da Libertadores em futebol feminino, presidente? Já imaginou? Ganhando tudo. O masculino, feminino, vôlei, futebol americano. Atletismo. Ninguém vai aguentar esse Cruzeiro, atletismo. É muita coisa, viu, presidente? É isso aí, sucesso, muito obrigado. Obrigado pra você, sucesso pra você também, seu trabalho. Só falar com vocês rapidinho aqui, ó. Vocês estão lembrados aí, última entrevista lá no lançamento do livro, vocês roubaram meu microfone. Tá lembrado dessas peripécias aí? O problema do lançamento do livro é que rolou a champanhe lá, você tava embriagado. Aí você tava filmando a gente de frente, mas você tava filmando pra lá, entendeu? É. Eu acho que a gente não apareceu. Aí a gente teve que roubar a sua câmera, não é? Verdade, eu lembro disso aí direitinho. Roubou uma câmera e a nossa imagem ficou melhor que a sua. Ah, tá. Papo cozinha rolando, não sei quem cozinha, não sei o quê. É tipo isso que rolou lá, mas a gente não viu a imagem ainda. Não, quero ver, Cadê o vídeo? Cadê o vídeo? Não, tava lá, vou te mandar. Agora falando sério, cara, quartos de final agora, rumo ao pentacampeonato, o Cruzeiro decidindo os dois jogos, o primeiro e o terceiro em casa, contra o Canoas, rumo ao penta, firme? Passo cada vez, né? Vamos pensar no jogo de sexta, depois pensar no jogo de quarta, e depois no domingo. Depois do domingo, pra tentar fechar essa imagem. É, a galera já tem desespero, né? Já quer saber, já tem a final, é no Mineirinho, calma. Não. Tem as quartas de final, tem uma semifinal, aí depois sim, uma possível final. Vamos com calma, que com certeza a gente vai chegar lá. Mas a galera tá assim, vocês deixaram a gente mal acostumado. Né, cara? Ah, bem bacana, acostumado. Bem acostumado, né, não? Show de bola. Sucesso, viu? Valeu, obrigado. Bom, galera, é isso aí, não tem muito mistério, não. Noite de autógrafos, os jogadores agora vão descansar, os que tiveram aqui, porque sexta-feira já tem aí o primeiro jogo das quartas de final, Cruzeiro e Canoas. É isso aí, fecha o Cruzeiro Esportes, o seu canal de esportes, porque aqui, meu amigo, você não perde nada. Lá, lá, lá.